Nascer, viver, morrer, renascer e progredir sempre. Tal é a lei. Assim afirmou Allan Kardec. Hoje veremos um pouco mais do processo da reencarnação. Então, o que nasce, vive, morre, renasce são as formas orgânicas. E de algum modo inorgânicas. O espírito, uma vez individualizado, não morre jamais. Os seus veículos de expressão podem até regredir, ele perder a forma num processo encarnatório. Mas a nossa consciência, como espírito imortal, ela só expande e se ilumina a cada passo. Até porque o que encarna é uma fração diminuta de nossa realidade, um ponto de autoconsciência pura. Vamos começar a ver isso em linhas gerais nesta live e na live seguinte, indo para a finalização das orientações terapêuticas e a patogênese do câncer. Respire em fundo, vamos ver na série devassando o Incognoscível. Com Pietro Baldi, cujo o pensamento dele é no monismo que ele acredita, Deus é a criação. E vocês já sabem que Jesus não é o Cristo, é uma fração diminuta do próprio Cristo. O Cristo é a consciência que criou, que edificou, que construiu o planeta Terra e tem como o seu corpo Ciclópico o planeta inteiro. E a alma do mundo que o ajuda a governar é a soma de todos os encarnados e desencarnados, sob sua regência, como afirma Allan Kardec. E nós somos copartícipes desse mestre modelo e guia, Jesus. Um dia já fomos células físicas do corpo dele em outros orbes e hoje nós e ele. Somos partes do Cristo que governa o nosso planeta e os vários Cristos que governam o sistema solar e assim até remontar à suprema sabedoria. Pietro Baldi dialoga com a voz de todas as expressões de Deus que ele conseguiu, não conseguiu todas, porque é imensurável o aprendizado, mas conversou desde um princípio inteligente até seres angélicos, para trazer para nós estas maravilhas. Hoje é a vigésima parte, iremos até a vigésima terceira com Pietro Baldi por enquanto, não sabemos se vai ter mais, mas até a vigésima a terceira parte já está preparado e até lá é sobre as orientações terapêuticas e a do câncer. Então, analisando nessa terceira parte o que falamos no final da segunda parte, é, num breve introito, penetramos ainda em maiores particularidades para nos aproximarmos da compreensão do caso específico do câncer. Estamos viajando pelo processo das patologias, dos micróbios, dos vermes, etc., para chegar nesse último estágio. Desse processo de reorganização ou equilíbrio da energia, segundo as leis que regem a vida em, em a natureza. Esclarecemos acima esses pontos, como já vimos. A natureza, quais os pontos? A natureza possui uma inteligência sua, que usa com finalidades defensivas e conservadoras. Então, usa para defender a integridade da própria vida e conservar a própria vida em sua interna evolução. A doença, então, é um movimento curador que faz parte de seus equilíbrios, então está reequilibrando a energia. A doença não é devida só ao micróbio, mas sobretudo, ao estado de vulnerabilidade do organismo, de desarmonia, de desequilíbrio. Se bem que a nossa seja a era microbiana, porque tudo é micróbio, virose, etc., em que a medicina se apega ao conceito de infecção, os micróbios não são ferozes homicidas mais colaboradores dos processos da vida. É a anormalidade do tecido que precede a chegada e a fixação do micróbio, de modo que as formações microbianas se apresentam quando é necessário desenvolver-se sua função proteolítica de purificação dos foros. Que é a de desintegração e purificação dos focos. Vamos analisar com maior carinho e depois avançaremos. Então nós vamos penetrar em maiores particularidades para aproximarmos da compreensão. Do caso específico do câncer, que é a intenção de Pietro Baldi, e a nossa intenção. Depois, com o ramatiz, vamos ver também as origens do câncer e também a proposta de cura. Esclarecemos acima esses pontos. Quais os pontos que foram esclarecidos acima? Que a natureza possui uma inteligência sua. Um mecanismo de preservação e conservação da vida, que usa com finalidades defensivas das toxinas, dos processos patológicos e conservadoras da própria vida dos elementos envolvidos no contexto. A doença, então. É um movimento curador, porque é um processo de desintegração, de dissociação daquilo que está desvitalizado. E a função do micróbio é exatamente esse né, processo de desintegração para que haja uma nova integração dos elementos que podem ser reaproveitados e excretados os tóxicos. Então, é um movimento curador que faz parte dos seus equilíbrios da natureza. A doença é um movimento curador que faz parte dos equilíbrios da natureza. A doença não é devida só ao micróbio. Ele apareceu porque estava desvitalizado, desarmonizado, desequilibrado o contexto. Mas, sobretudo, ao estado de vulnerabilidade, desequilíbrio, desarmonia do organismo psico moral e espiritual. Se bem que a nossa seja a era microbiana, essa era que estamos vivendo, em que a medicina se apega ao conceito da de infecção, que é a presença dos vírus, né, bactérias e etc. E normalmente, infecção é a presença, ativação do vírus, inflamação é o trabalho de expulsão dele pelo organismo. Então, os micróbios não são ferozes homicidas mais colaboradores dos processos da vida de equilíbrio da própria vida. Que a inflamação é um desses processos, vai colocar para fora o que está perturbando o próprio organismo. E no processo da inflamação já é um processo dos micróbios de desintegração de todos os elementos envolvidos, a reintegração daqueles que podem ser reintegrados e a excreção daqueles que são tóxicos ou não bem vistos, não mais necessários no contexto onde está acontecendo a experiência. Então, é a anormalidade do tecido que precede a chegada e a fixação do vírus. Então, quando há uma arma a normalidade, porque o normal na natureza é o equilíbrio, a harmonia. Anormal é a desarmonia e o desequilíbrio. Então, quando isso acontece antes da chegada e fixação do micróbio, de modo que as formações microbianas se apresentam quando necessário desenvolver-se sua função proteolítica que é a de Proteólise é de desintegração e reintegração dos elementos e da purificação daquele foco de desequilíbrio, de desarmonia, para que haja a verdadeira cura. Na, na realidade, que haja a verdadeira recuperação da saúde. A cura é a mudança da causa. Dito isso, procuremos compreender o mecanismo da patogênese do câncer. Para melhor compreender o fenômeno, reportemos-nos às origens do nosso organismo. E aqui do nosso organismo é desse organismo aqui que eu estou usando para falar com vocês. Então, como aconteceu isso desde a concepção, em linhas gerais? para que depois a gente possa entrar de fato em maiores detalhes da patogênese do câncer. Os maus tratos, o mau uso, o desequilíbrio desse próprio organismo. Vamos ver o que faremos com o material cedido pelos pais e depois que nascemos, na continuação, o que vamos assimilar e promover para melhor instrumentação Desse universo que nós usamos como ferramenta de trabalho. Daremos assim um breve passeio pelas íntimas maravilhas da vida, o que nos permitirá observar a sabedoria de seus planos de desenvolvimento e esquemas arquitetônicos. E fazer novas observações também em relação à reencarnação. Ou encarnação, se você preferir. Então, daremos assim um breve passeio pelas íntimas maravilhas da vida, principalmente o processo de concepção, gestação e depois de continuidade após o nascimento o que nos permitirá observar a sabedoria de seus planos de desenvolvimento e esquemas arquitetônicos e fazer novas observações também em relação à reencarnação. Então nós vamos ver o que é cedido ao Espírito durante a da concepção ao nascimento, pelos pais, pelo meio, e depois o que ele vai buscar a partir do auxílio ainda dos pais em terra e idade até... A idade adulta, onde ele vai assumir sua responsabilidade e pode mudar totalmente a constituição inicial e criar um equipamento fantástico em relação ao que lhe for ofertado até então. Ou estragar tudo, se for o caso, como nós vemos em muitas situações. A entidade psicofísica, que trata-se do perispírito e do corpo, que constitui o homem que dá-lhe estrutura é apenas em última análise a vibrante organização de bilhões de células em contínua evolução e involução. Que é onde eu falei nós podemos aperfeiçoar o corpo ou destruí-lo. Então a entidade psicofísica que é a maquinária que nós vamos animar com a nossa mente como almas encarnadas, tendo auxílio à subconsciência para gerenciar esse universo psicofísico, perispiritual e físico, que constitui o homem. Tanto o psíquico, que é o perispírito, quanto o físico, são constituídos eles de células. Aqui células de energia, aqui células né, da matéria mais densa. Mas ambos são feitos de células, quem rege cada célula são elementais, como nós vamos ver com o são pequenas almas virtuais. Sem essa alma virtual, sem esse princípio espiritual, não haveria célula nem física nem psíquica. Então, a totalidade dos elementos constitutivos do corpo físico e do perispírito são elementais: elementais que comandam as células, elementais que obedecem como moléculas, elementais que comandam átomos e átomos que obedecem. Como componente da célula. Ou átomos que comandam elétrons, que são elementais menores dentro do próprio átomo, assim como os nêutrons e prótons. Ou fótons que obedecem aos elétrons como entidades dentro dos próprios, e assim por diante. Então, a entidade psicofísica que constitui o homem é apenas, em última análise. A vibrante organização de bilhões de células perispirituais e físicas em contínua evolução, porque o corpo sofre transformações sucessivas, assim como o perispírito. Ele, o corpo, vai evoluir até se confundir com o perispírito, esse até se confundir com esse, e esse até se confundir com a entidade que o coordena. Nós podemos fazer-os evoluir. Ou involuir. Involuir, nós vamos para a anarquia, a antilei, o desequilíbrio, o retroagir, porque nós podemos matar o corpo, nós podemos matar o perispírito e transformar-se em ovoides nesse processo de reencarnação e perder todo o patrimônio que nos fora ofertado pela nossa consciência e pela natureza em linhas gerais. E esse processo de evolução ou involução em contínua adaptação ao ambiente externo. Assim como o cosmos é apenas um imenso agregado de átomos. Então, do mesmo modo, que universo psicofísico é um aglomerado de bilhões de células em processo de evolução e involução, em contínua adaptação ao ambiente porque está interagindo com o ambiente eu preciso de um de um instrumento com o qual eu interaja com o ambiente contribui para o crescimento do entorno e assim como do interno assim como o cosmos todo o cosmos é feito é apenas um imenso aglomerado de átomos semelhante ao nosso corpo então aqui é um imenso aglomerado de átomos assim como o o cosmos ou o macrocosmos, se você quiser pensar assim. Então, vida orgânica e vida inorgânica, fenômeno biológico e fenômeno físico-químico, são expressões da mesma matéria que se organiza e se agrega de modo diversíssimo. Então, magnífica esta tela. Então, a vida orgânica, células, vida inorgânica, átomos, pode até falar moléculas, fenômeno biológico e fenômeno físico-químico, são expressões da mesma matéria. O espírito, a mônada, o átomo primitivo, o princípio inteligente do universo, que, segundo Pietro Baldi, não aumenta nem diminui, só se refina, evolui, se depura, que se organiza e se agrega de modo diversíssimo do mundo biológico ao mundo perispirítico, ao mundo mental, até chegar ao universo consciencial. Ou de elementos originários da luz em agentes da eletricidade, em agentes da vida e depois a transformação da vida em consciência. De tal forma que podemos dizer que no mundo biológico a célula está para o organismo, assim como no mundo físico-químico o átomo está para o microcosmo. Então, se você imaginar o tamanho de uma célula, nós poderemos dizer que no mundo biológico, no mundo do corpo biológico, uma célula está para o organismo, do mesmo modo que no mundo físico-químico, no mundo dos átomos e moléculas, o átomo está para o microcosmo. Então imagina o tamanho de um átomo e imagina o tamanho de um microelemento componente do átomo. Então o átomo, partículas atômicas, subatômicas, infraatômicas até chegar à origem do átomo primordial. Então, só para comparar entre uma coisa e outra. E como o átomo inorgânico é constituído por um núcleo central de carga elétron positiva, próton e neutro e por um ou mais elétrons de carga eletronegativa. Assim, a célula é constituída por um núcleo central e pela substância protoplasmática. Assim, célula e átomo são unidades constituintes elementares do mundo orgânico e do inorgânico, igualmente cindidas e reunidas, divididas e reunidas em seus dois elementos componentes, inversos e complementares, sempre positivos e negativos. Então presta bem atenção. Vai ficar encantador ali na frente, entre átomo e célula. Então, compare uma célula com um átomo, uma célula com o um organismo ou o um átomo com o um microcosmo. Então, e como um átomo inorgânico é constituído por um núcleo central de carga eletropositiva, o átomo inorgânico fora do nosso corpo biológico? Imaginou? Então, lá ele é construído de uma carga eletron positiva no um núcleo, onde fica o um nêutron e próton, e por um ou mais elétrons de carga eletronegativa que está circulando em torno do núcleo. Isso lá no mundo inorgânico, ele fora do nosso organismo. Assim a célula é constituída por um núcleo central que é onde está o DNA, e pela substância protoplasmática, o líquido que está em torno do núcleo central dentro da membrana. Feito isso, assim, célula e átomo são unidades constituintes ou constitutivas elementares do mundo orgânico e do mundo inorgânico. Célula no mundo orgânico, átomo no mundo inorgânico. Igualmente cindidas. Divididas e reunidas em seus dois elementos componentes, carga negativa e positiva, inversos e complementares, sempre positivos e negativos. Mas agora vocês vão ver algo encantador que eu não sabia. Assim, o átomo é regido e animado pela coesão de suas partes antagônicas que o compõem, negativo e positivo. Então a carga eletronegativa ou magnética e a carga eletropositiva ou radioativa. Então o que está fora do núcleo e o que está dentro do núcleo. E veja agora, por sua vez, a célula outro equilíbrio, por sua vez, a célula Outro equilíbrio por compensação dos contrários, uma espécie de átomo orgânico tem diferente do átomo inorgânico o núcleo carregado de, o núcleo carregado negativamente e a massa protoplasmática carregada eletron positivamente. Então, imagine lá no átomo inorgânico, nós vemos no núcleo a parte positiva e no elétron a parte negativa. E na célula dentro do núcleo, a parte negativa e fora a parte positiva. Porque para Pietro Baldi, a parte positiva é o começo de uma experiência e a parte negativa é a conclusão. Então, se nas organelas dentro do protoplasma nós temos o início de uma evolução, no núcleo, no DNA, nós temos a consciência da própria célula, a finalização. Então, mais uma vez de carreirinha, assim, o átomo é regido e animado pela coesão de duas partes antagônicas. Que o compõe. A carga eletronegativa ou magnética e a carga eletropositiva ou radioativa. Por sua vez, a célula, outro equilíbrio por compensação dos contrários, uma espécie de átomo orgânico, tem diferente do átomo inorgânico. O núcleo carregado eletronegativamente, onde está o DNA, e a massa protoplasmática que está fora do núcleo dentro da membrana, carregada elétron positivamente. Viu? Que encantador! Então essa inversão da carga eletro, da carga elétrica, entre o mundo inorgânico e o mundo orgânico. É o ponto nevrálgico da biologia, onde eles percebem a formação da vida. Paralelismo, que relacionam tudo com um princípio unitário. É aí que nós vemos a unidade. E quando não vemos essa unidade, queremos Eliminar os elétrons como radicais livres. Por quê? Basta tirar o sapato e colocar o pé no chão. O que não condiz com o nosso equilíbrio, se eu respeito a natureza, volta à Terra. O que está faltando para um processo de compensação e conservação, vem para o meu organismo. É lei. Se eu respeito a vida, basta fazer isso ou abraçar uma árvore ou tomar um banho consciente desta realidade. Então essa inversão de carga elétrica entre o mundo inorgânico e o mundo orgânico, onde nós vemos que inverte-se as cargas, é o ponto nevrálgico da biologia. Nós vemos nesse paralelismo que relaciona todo um princípio, relaciona com, com um princípio unitário. Relaciona tudo que existe com um princípio unitário. Unidade átomo, unidade célula, unidade tecido, unidade órgão, unidade sistema, unidade corpo. Então, se unidade átomo, se os elementos não estiverem em harmonia, o átomo se desintegra. Unidade célula, faltou o equilíbrio a harmonia, ela desintegra assim com o tecido, com o órgão, com o sistema, com o corpo. Precisa tratá-lo como um todo. Se eu estou cuidando de um átomo, eu preciso tratar da sua completude, assim da célula, do tecido, do órgão, vendo o contexto onde ele vive. Quando for penetrado o mistério biológico até a profundidade do átomo constituinte, Segundo as universais leis da matéria, o fenômeno da vida poderá ser visto em sua unidade com todos os outros fenômenos. Aí nós vamos ver a beleza e ver que o que fica em nosso organismo como nutrientes é o que está no interior dos átomos e não o que nós pensamos. Que está nas moléculas, que já define as cores, sabores, odores, ou até nas células e tecidos daquilo que estamos comendo. Então, o que o organismo vai absorver é o que está no interior dos átomos: são fótons, são partículas de prótons, de nêutrons, porque o núcleo do átomo onde está a energia positiva é o centro vital, a energia radioativa. E o está em torno dos elétrons, a energia negativa está o que nós chamamos de magnetismo, que ele já participando dos fótons e esse magnetismo ele, ele ao mesmo tempo ele repulsa, ele atrai, ele gerencia e forma a consciência do próprio átomo que é a constituição dos fótons pelos saltos quânticos. Então, quando for penetrado o mistério biológico até a profundidade do átomo constituinte, e eu falaria até a profundidade do átomo originário, o átomo primitivo, que não é o átomo físico, segundo as leis universais da matéria, da matéria primitiva até a matéria secundária, o fenômeno da vida poderá ser visto em sua unidade. Com todos os outros fenômenos correlacionados. E agora nós vamos preservar a vida ao invés de matá-la. Consciente de que, quando pensamos, estamos interagindo com a matéria mental, que é composta de seres vivos incontáveis. E é com essa matéria mental que vamos formar a bioenergia. Vamos criar os infracorpúsculos, os corpúsculos subatômicos, atômicos, intratômicos, atômicos e etc. E nós vamos entendendo a origem da vida, a sua natureza e a sua real destinação. Respire fundo. Vamos mudando a pauta um pouquinho. Já demos a noção ali aproximada desse processo vamos avançar no outro cenário é o espírito que nos primeiros tempos vivendo da vida da mãe faz para si e por si o seu evolutório físico adaptando-se no terreno paterno materno de que o deriva e adaptando-se a si, esse material de construção. Então não adianta o espírito querer culpar os pais por sua carruagem, porque não vai dar certo. Então é ele, o espírito, que nos primeiros tempos, desde a concepção, vivendo da vida da mãe, porque está ali dentro do seu útero, dentro da placenta. Faz para si, ele está fazendo com o material cedido, inicialmente pelo espermatozoide, pela, pelo ovócito, e agora o que os pais estão propiciando, em especial a mãe, ele faz para si e por si. Então, ele faz para si alguma coisa e com o seu trabalho. O seu evolutório físico vai adaptando-se ao terreno paterno-materno. De que se derivou da junção dos dois elementos. E agora ele vai adaptando a si esse material de construção a partir da primeira célula e tudo que está sendo cedido tanto pela mãe diretamente quanto pelo pai com seus gestos e por tudo que ele faz para essa construção. Normalmente, tudo que os pais pensam, sentem, falam ou fazem. Interfere nessa construção porque são materiais, são átomos psíquicos, átomos físicos que estão sendo criados nesse processo. Então, um gesto de carinho, uma orientação, qualquer coisa que se faça, está transferindo material psicobiofísico, moral e espiritual para o ser em construção. Quando do nascimento do corpo. Agora já terminou a gestação. A alma se dedica ao trabalho de formação de um organismo que corresponda a um esquema pré-estabelecido, que a alma já conhece por sucessivas encarnações no biótipo humano. Então, agora já foi gestado, sabe que durante a gestação, da concepção ao nascimento, o ser aprende 10 mil vezes a mais. Agora, a partir do nascimento, aprende ainda 4 mil vezes a mais. Com o que? Com o que os pais pensam, sentem, falam ou vivem. Só que a partir daqui a sua responsabilidade aumenta, porque quando do nascimento do corpo, a alma se dedica ao trabalho de formação de um organismo que corresponda a um esquema pré estabelecido por ele antes da concepção auxiliada por seus pais e outros orientadores espirituais. Então é ali que a alma já conhece por sucessivas encarnações no biótipo humano, porque ela está interagindo com os elementos de outras etapas que não foram promovidos. Essa é a beleza. Nós sempre falamos isso. Mas não tínhamos as provas em alguém que também falasse. Então, quando nós morremos, aparentemente o corpo se dissolve vai participar da formação de outros corpos. Quando retornamos, vamos convidar o mesmo pessoal que já nos conhece para retornar ao nosso proscênio e participar da nova construção. Não se lança ela a alma Há uma experiência nova, mas apenas repete uma experiência já realizada, quem sabe muitas vezes, milhares de vezes, milhões de vezes, cujo conhecimento só pode ser adquirido lentamente por graus desde priscas eras até o reino mineral, vegetal, animal, pré-humano, humano. humano só no planeta Terra, animando a forma humana, segundo o Dr. José Raul Teixeira, temos mais de mil encarnações animando a forma humana. Então imagine a nossa interação com esses seres que compõem a forma humana. Então a alma não se lança a uma experiência nova. Ela já sabe ela como espírito imortal e agora ali como fração alma, já sabe o que está fazendo, sabe quem precisa atrair de acordo com seu projeto e com seu propósito. Como afirma Allan Kardec, é o Espírito, de acordo com a sua inteligência, para capacitar a sua alma que vai talhar o um novo corpo, que vai aperfeiçoá-lo. Deus fornece o material e a instrução. E cabe a Ele saber utilizá-los. De outra forma, o espírito não poderia realizar esse trabalho se não tivesse esse conhecimento prévio. Tudo converge para demonstrar-nos a verdade da tese reencarnacionista. E agora, os irmãos que não entenderam o que ele fala de queda e depois refaz o próprio pensamento, Vão entender já já o que ele fala de queda e o que ele fala de evolução. Então, de outra forma, o espírito não poderia realizar esse trabalho se não houvesse o que nós chamamos de reencarnação, esse aprendizado prévio. Então, tudo converge para demonstrar-nos tudo, tudo converge para demonstrar-nos a verdade da tese reencarnacionista. Porque segundo a queda, que é o que ele fala de mais frágil em sua obra, existe, não existe evolução, existe criação. Deus criou tudo pronto. Alguém se revolta contra ele é o que chama de queda. E não é bem assim a coisa, vamos entender. Material orgânico e espírito já se conhecem bem. E só de longa convivência podia nascer a sintonia fisioquímica que permite sua função no mesmo composto orgânico. Como nós vemos lá no caso do átomo inorgânico e da célula orgânica. Então, material orgânico, material inorgânico também, e espírito já se conhecem bem. De milhares de oportunidades, desde os mais tenros reinos da natureza. Que não é só mineral, vegetal, animal, pré-humano e humano. Tem muitos outros. E só de longa convivência pode nascer a sintonia fisiopsíquica, tanto a parte do corpo biológico quanto a parte perespiritual. Parece que eu li errado aqui, né? Anteriormente, então, fisiopsíquica, acho que eu falei físico, fisioquímica. Agora, fisiopsíquica, parte biológica do corpo, parte perespiritual, que permite sua fusão no mesmo composto humano, que é psico-biofísico e também a parte do princípio moral e espiritual que o conduz. A vida baseia sua resistência na adaptação. E assim é ela possível de ambas as partes do corpo em relação ao espírito e do espírito em relação ao corpo. Então a vida se baseia ou a vida baseia sua resistência na adaptação. Com meio com tudo que ela precisa. Então ela vai basear sua resistência nesse processo de adaptação. E assim é ela a vida possível de ambas as partes. Quais as partes? Do corpo em relação ao espírito, o corpo vai adaptar-se à necessidade do espírito e do espírito em relação ao corpo, porque ele precisa promover o corpo. O corpo vai evoluir até se confundir com o perispírito. E o perispírito vai sofrer transformações sucessivas até a sua completa purificação. É para isso que o espírito está encarnando. Ele vai desenvolver potenciais, mas ele precisa promover esses dois universos. Do contrário, é uma parceria com prejuízo. Só ele usa o corpo físico e o perispírito e eles não são promovidos. É onde o corpo físico reage expulsando o espírito do corpo e o corpo perispiritual também faz o mesmo processo. Então a morte física depois a morte perispiritual. Então precisa de haver essa parceria. A vida só é possível quando o corpo atende às necessidades do espírito e o espírito atende às necessidades do corpo. Segundo a questão 605-A do Livro dos Espíritos, Kardec anota, o Espírito, ao encarnar no corpo do homem, ele traz os seus valores intelecto-morais a ser desenvolvidos. Se ele promover o corpo, ele leva o corpo rumo à angelitude. Se o corpo influenciar o Espírito e ele não o promover, ele o leva rumo à brutalidade. Então, por longa repetição, a alma humana habituou-se, homogeneizou-se, homogeneizou-se no ambiente terrestre. Então, por longa repetição, milhões, bilhões de anos, só o corpo biológico, segundo Joana de Angeles, tem quase 4 bilhões de anos. 3,8 bilhões. É, 3 bilhões e 800 milhões de anos. São quase 4 bilhões de anos. Só o corpo biológico. Imagine o corpo perispiritual. Então, por longa repetição, a alma, fração do espírito, ou o espírito, a alma humana, porque é o que está encarnado. Ela habituou-se, homogeneizou-se no ambiente terrestre. Então, contribuindo, porque o espírito tem. A sua estadia aqui dupla função: evoluir pessoalmente no que ele já possui e contribuir para a harmonia do universo. E harmonia e equilíbrio é a promoção do próprio universo onde vive. É absolutamente impossível que um princípio espiritual que se destacou do mundo do absoluto possa no momento da concepção enxertar-se de um golpe no mundo da matéria. Então é absolutamente impossível, não tem como ser. Que é um princípio espiritual, a alma que se liga no momento da concepção Destacou-se do mundo do absoluto, da sua consciência ou de mais alto. Ela possa, no momento da concepção, ali num relance, enxertar-se, ela no corpo, de um golpe no mundo da matéria, fazer com que a matéria a obedeça plenamente. E não é assim. Eu preciso construir a própria matéria. Eu vou selecionar, se não criar, os elementos. Às vezes, como Espírito, eu estou criando cada quântum de energia, cada infracorpúsculo, cada partícula subatômica, cada partícula atômica, cada detalhe. Sou eu que estou fazendo por mim e por o meu próprio trabalho esta construção com o material cedido pelos pais, pela natureza, pelo meio mas não tem como fazer isso no relance, por isso que durante a gestação eu faço um processo. Depois do nascimento até os sete anos, normalmente de zero a três anos, se aprender só sobre Deus e trabalho, pode saltar-me que eu não erro mais o caminho. Aí de quatro a sete, aí vai dando continuidade. Depois de sete a quatorze, de quatorze a vinte e um, esses períodos eu vou mudando toda a minha constituição no processo de promissão e sublimação que nós vamos ver na sequência então com a teoria da criação da alma ao nascimento ela é criada junto com o corpo cairia toda a teoria da evolução espiritual que é a contrapartida da queda pela violação da ordem da Lei então veja aqui o segredo, onde ele vai alterando o seu próprio pensamento em relação ao que ele acreditava antes. Então, com a teoria da criação da alma ao nascimento, porque na teoria da queda Deus criou todo mundo anjo, todo mundo pronto, todo mundo sábio, mas cadê o mérito? Cadê o mérito da sabedoria? Como que eu posso... Fazer um cálculo de compreensão da lei se eu não vivi. Por isso, o estado de rebeldia que narra e a queda de anjo para o Lúcifer, para demônio. E não, não cabe. Então a teoria da criação da alma ao nascimento cairia toda a evolução espiritual. Então não há evolução. Apenas o criacionismo, como muitos acreditam. Que é a, contra, a evolução é a contrapartida da queda. E a queda é, por quê? Pela violação da ordem, da lei. Aí eu vivo na contramão, na antilei. Isso é a queda, é queda moral. Então eu deixo de obedecer uma lei. Mas isso acontece no meu processo de evolução espiritual. Evolui até um X, de repente eu me rebelo. Aí eu sou obrigado a refazer o caminho. Isso é a queda real. Nós chamamos de queda moral, porque eu deixei, porque eu violei a ordem, o equilíbrio, a harmonia. Mas não aquela revolta dos anjos tão falada. Então, cairia o sistema que explica tudo. O sistema de evolução, onde tudo tem o mesmo começo. O mesmo trajeto e a mesma destinação. Então, cairia o sistema que explica tudo. E dever-se-ia concluir pelo desequilíbrio, pelo absurdo, pelo caos. Só voltando. Então, a teoria da criação da alma juntamente com o corpo. Cairia toda a teoria de, da evolução espiritual, que é a contrapartida, o contraponto da queda pela violação da ordem da lei. Então, cairia o sistema que explica tudo, que é o sistema de evolução, e dever-se-ia concluir-se ao é criacionismo pelo desequilíbrio, pelo absurdo, pelo caos. Se fosse criado a alma para gerenciar um corpo, sendo que ambos foram criados prontos, o corpo e a alma. Onde está a evolução dos átomos inorgânicos? Onde está a evolução do princípio espiritual que antes foi átomo? Tudo cresce, tudo evolui desde o átomo primitivo, que não é o átomo físico, até o arcanjo que começou por ser átomo. E no seu processo de evolução ele vai até atingir o estado de consciência que pode, a partir dessa individualização, encarnar para dar continuidade na expansão e na, na sua iluminação consciencial. Então ele faz o trajeto desde os elementos primevos até a eletricidade, que se transforma em vida, a vida em consciência, e a consciência vai se expandindo, promovendo a vida que lhe precedera. Cada princípio espiritual, no sentido mais amplo de princípio que anima qualquer forma de vida, tem seu tipo biológico, ao qual ele está proporcionado, em que possa encarnar-se e no qual acha sua adequada à expressão e gênero de experiência adaptada necessária à sua evolução. Então, se não se fosse criado tudo pronto, nada disso estaria acontecendo. Então, cada princípio espiritual. Então eu estou hoje gerenciando a forma orgânica. Então, eu já passei por um longo estágio: primeiro obedecendo, depois comandando. Então, cada princípio espiritual no sentido mais amplo, de princípio que anima qualquer forma de vida, estamos animando a forma humana, poderia ser pré-humana, animal, vegetal, mineral ou antes, ele tem o seu tipo biológico, de acordo com as suas experiências, ao qual ele está proporcionado, porque ele vai assumir um corpo biológico proporcional ao seu conhecimento. Porque ele não vai apenas ligar ao corpo, ele precisa promover o corpo e ao mesmo tempo integrar os elementos desse corpo na sua própria consciência, transformando a vida biológica em vida psi, a vida psi em virtudes e com isso expandindo a sua própria consciência. Então, é proporcional ao seu conhecimento e à sua função em que possa encarnar-se de acordo com o seu preparo e o seu propósito, e no qual acha sua adequada expressão e gênero de experiência adaptada de acordo com o que ele já possui e com o que ele pretende, necessária para sua evolução também. Então lembra com Kardec? Nós fazemos partes dos seres que estão encarregados de fazer a Terra progredir. Enquanto eles mesmos progridem, mesma coisa é aqui. O corpo faz parte de nós que estamos contribuindo, crescendo conosco, enquanto nós mesmos estamos evoluindo, promovendo e integrando a nossa realidade, todos esses veículos de expressão e de evolução. Prosseguindo, agora que entra a beleza do processo encarnatório e de evolução, quanto menos evoluído for esse princípio espiritual que vai gerenciar uma forma, quer seja humana ou não, tanto mais elementar será sua veste corpórea. Descendo no mundo animal, se ele não tem a expertise do hominal, até o vegetal, podendo encarnar no vegetal, até o mineral, animando os cristais ou até os átomos. É a coisa mais linda e encantadora. Então eu estou lá dando uma de sábio e às vezes eu não tenho condição de animar nem átomos e quero animar a forma humana. Então quanto menos evoluído for esse princípio espiritual que vai gerenciar uma forma tanto mais elementar ou rudimentar será a sua veste corpórea, o corpício que ele vai ter, seja infratômico, subatômico, intratômico, atômico, molecular, celular, todos eles. Ele vai descendo de acordo com a sua expertise ao mundo animal, até o vegetal, até o mineral, cristais e átomos, para ver onde ele consegue adaptar-se. Ele pode querer dominar a forma humana. Isso não deu certo lá com Jesus, com a legião. A legião assumiu o corpo de alguém, tirou, desalojou o seu dono, achou a porta aberta e não sabia, a pessoa estava enlouquecida. Quem és tu? Somos muitos, nosso nome é legião. E sabia que o Cristo, Jesus, tinha autoridade para devolver o comando a quem lhe é de direito e eles pediram, como um grupo de entidades menores que não havia adquirido a expertise para animar uma forma humana, Senhor, pelo menos nos envie para os porcos, porque o suíno é o mais próximo do homem na sua anatomia e fisiologia geneticamente falando. Então nos envie pelo menos para lá, e mesmo lá eles não deu conta. Caíram no abismo. Não deram conta de animar corpos dos suínos. Teve que retornar até achar o estado de origem da sua expertise que eles davam conta de gerenciar. Que poderia ser corpos muito mais simples no reino animal, quiçá no vegetal, às vezes até no próprio mineral. Mas quanto mais se desenvolver esse princípio, agora o nosso esforço para esse desenvolvimento tanto mais tenderá a superar a expressão da forma humana e a emigrar em ambientes onde lhe será possível construir para si uma habitação mais perfeita, adaptada ao seu novo desenvolvimento, ao seu gênero de experiências necessárias a ele, necessárias a ele para a sua para continuar a evolver, para continuar a evoluir. Só um minutinho, que está acabando o meu combustível aqui, senão eu não consigo chegar no final. Desculpe aí o improviso. Então vamos lá. Agora de nossa vez. Quanto mais nos desenvolvermos como princípios espirituais, tanto mais tenderemos a superar a expressão da forma humana, nós que estamos querendo ir para a quinta dimensão e a forma vai mudar drasticamente para aqueles que conseguirem, e a emigrar, viajar para esses mundos, para essas frequências em ambientes onde lhe será possível, nesses ambientes, nessas dimensões ou frequências, construir para si uma habitação mais perfeita, mais suave, mais pacífica, mais alegre, mais feliz, mais serena, adaptada ao seu novo desenvolvimento psicobiofísico, moral e espiritual, e ao seu gênero de experiências de missionários, de alguém que deixa o rastro para outro seguir, de alguém que ama libertando, não fazendo pelo outro o que ele cabe fazer, que são necessárias a ele para continuar a evolver, para continuar a evoluir para frente e para o alto. Mas esta é uma ciência que é aprendida gradualmente e que não pode ser usada senão quando conquistada por merecimento no caso da criação, do criacionismo, onde está o merecimento? Onde está o mérito o que eu aprendi se um simples diamante para formar a sua consciência como tal do carvão até chegar lá, 5 bilhões e 600 milhões de anos. Não nasceu pronto. Mas esta é uma ciência que é Aprendida gradualmente, nós vamos conquistando cada etapa. E que não pode ser usada senão quando conquistada por merecimento. Eu quero construir um novo corpo, mais leve, eu posso voltar, mas eu tenho que ter o mérito das minhas obras, da minha expertise, do meu esforço e assim sucessivamente. Não se ganha nada pronto. Pode ficar de joelho, fazer novena, fazer o que você quiser, que você não vai ganhar. A cura você não vai ganhar nada. O máximo que alguém ganha com a oração, pensou que curou? Não, foi adiada a sua prova. Você não quis enfrentar, não quis passar pelo processo de equilíbrio da energia, então ficou adiado para mais tarde. A duplicata ficou pendurada lá. Então, recordemos que os fatos nos mostram reinar no universo um princípio de ordem. É o que eu devo obedecer e me esforçar para cumpri-lo. Segundo o qual, apesar de todas as revoltas, cada coisa está contida em seu devido posto, nos limites que ele diz respeito. Então não tem como. Se nós vamos absorvendo o conteúdo pelo conhecimento que está. Na informação. Eu tenho, o livro tem a informação. Li, trouxe para dentro de mim, agora eu tenho o conhecimento. Agora me falta a sabedoria do conhecimento vivenciado, a consciência, que é o discernimento do conhecimento vivenciado. Então recordemos que os fatos nos mostram fatos, provas incontestáveis, que reinam no universo um princípio de ordem. De harmonia, e a cada um conforme a sua expertise, as suas conquistas. Segundo o qual, esse princípio, essa ordem, apesar de todas as revoltas dos rebeldes, cada coisa está contida em seu devido posto, não tem mérito, então não há promoção. Nos limites que ele diz a respeito. Não adianta querer ir para a quinta dimensão se eu não quero pagar o preço da minha transformação. Talvez nem aqui permaneça porque estou revoltado, rebelde com o que está acontecendo aqui e sem fazer. Basta você imaginar, quando a gente fala de política em nossos programas, que é necessário, tudo faz parte do todo. A gente é quase desintegrado, eu polarizei, eu polarizei os princípios princípio de Deus do Cristo de uma nação justa e honrada de uma família equilibrada de seres livres com compromisso com a verdade Esses são os mesmos princípios e tudo o que existe é política não tem nada que não seja Nós não estamos falando de seres de políticos estamos falando de política de algo que governa a nação como Bezerra falava a política, é a religião da nação. E enquanto a política, a religião, todos os meios da sociedade, as ciências, as artes, não compor um único conjunto harmônico, como é que nós queremos um novo comando para o nosso planeta se nós não estamos contribuindo para isso? Mesmo se em casos particulares pode ocorrer o contrário? Vamos supor que alguém faça lá um pedido e ocorra o contrário, um mérito sem ter direito, ou benefícios sem deveres, mesmo se em casos particulares pode ocorrer o contrário, nos princípios diretivos reina a inviolável disciplina. Então, aparentemente, eu pedi, implorei, foi adiado o meu propósito de transformação. Aí eu vou para o gozo, eu ganho dinheiro, eu compro fazenda, eu compro avião. E não, essa, não era esse o meu propósito. Mas eu quis adiar, eu quis refestelar, esqueci dos valores imortais. Então parece que é o contrário: a pessoa teve um mérito sem benefício. Não, ela quer aquela experiência. Ela quer repetir as mesmas experiências que já fizeram quer servir outro senhor e acaba perdendo os valores espirituais porque escolhera ou trocou pelos temporais. Então, mesmo se assim, em casos particulares pode ocorrer o contrário, de não evoluir pelo meu próprio merecimento, pelo meu esforço, mesmo assim, nos princípios diretivos de cada coisa lá no íntimo reina, Inviolável a disciplina. Tudo cresce, tudo evolui a cada um conforme as suas obras e assim sucessivamente. E aí entenderam tudo, viram a beleza do processo reencarnatório, das leis que regem a vida. Quero um aperitivo do que vai acontecer na próxima etapa. Então, respire em fundo, vamos ver aqui rapidamente. Então, será a quarta etapa de orientações terapêuticas e patogênicas do câncer. E veja aí a continuidade do que nós falamos aqui. A primeira célula do novo organismo é uma simbiose celular, espermatozoide ovócito. Este é o tipo de sadia simbiose fisiológica de que deriva um desenvolvimento disciplinado de células que obedecem a um princípio central diretivo que é a alma ou espírito que está encarnando. Tudo aqui se desenvolve segundo leis organizadoras, associativas, corporativas que domina que dominam essas leis férrea e totalitariamente, as miríades, o um número incontável de células que compõem o organismo inteiro. A patológica celulação neoplásica do câncer, ao contrário, tem características opostas, não obedecem nada disso. É uma anarquia, não tem como ser de outro modo. Então vimos aqui que a primeira célula, vou explicar aqui rapidamente, do novo organismo é uma simbiose, é uma parceria de dois universos, pai e mãe, masculino e feminino, gerenciado pelo o ser interessado no contexto. Então esse é o tipo da sadia simbiose fisiológica de que deriva um desenvolvimento disciplinado. De células, mais de 100 trilhões de células que obedecem a um princípio central diretivo. Para Dipak Chopra, 600 trilhões. Para outros seres, 200 quintilhões. Só no corpo humano. Tudo aqui se desenvolve segundo leis organizadoras, de acordo com os princípios de harmonia e equilíbrio associativas, que são parcerias, corporativas, que nós vamos corporificando, são corporações, são uma infinidade de seres que dominam essas leis de forma férrea e totalitariamente essas miríades de células que compõem o organismo inteiro, a parte biológica, depois perispiritual, então, a patológica celulação neoplástica do câncer, ao contrário de tudo isso, tem características opostas. Não obedece nada disso. É o caos, a anarquia, a rebeldia e etc. Tudo bem? Foi menos cansativo, foi um pouco menor. Espero que tenha gostado. E esperamos vocês na próxima aula. Desde já, gratidão infinita a Aline Gonçalves, a vocês, netos espectadores, empresas e emissoras parceiras, todos os corações solidários e fraternos, que em nome do Cristo, em nome de Deus, nos auxiliaram e nos auxiliam. Nessa interminável jornada. E mais uma vez, minha consciência está me lembrando para que você não esqueça de curtir, compartilhar, fazer seu comentário. Tudo isso. O que é mais importante aqui no YouTube, por exemplo? Você se inscrever se merecermos a sua inscrição e depois da sua inscrição, o que é mais importante, você disser que gostou ou não gostou e depois disso o seu comentário e depois do comentário você compartilhar o vídeo, tudo isso faz com que o vídeo adquire relevância e durante a própria live então, naqueles instantes iniciais que você recebe o link, compartilhe mesmo que as pessoas não vejam agora você compartilhar com meia dúzia ou mais pessoas. Nós vamos agradecer imensamente também em nossas demais redes sociais: no Instagram, no Facebook, no Telegram, no Humble, no Patreon e nas demais. Então ajude-nos a expandir essa mensagem que ela chegue a mais pessoas. Vamos estudar junto, iluminando-nos com o conhecimento e libertando-nos do sofrimento na vivência desse conhecimento.